Fala pessoal, tudo bem com vocês? Serem a Blocks Game junto com a Vandinha. Oi galerinha, Vandinha na área. Junto com meu pai. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Papai Blocks Games. E hoje a gente tá aqui preso na prisão terrível com os maiores vilões do Roblox. Isso aí, galerinha, os piores vilões do Roblox, os mais coloridos, os terríveis. Prenderam a gente nessa prisão maligna. Isso aí! Logo hoje que eu ia levar a Sarinha pra um lugar bem tenebroso, bem escuro, a gente veio parar nessa prisão colorida. Olha, velhinha, olha, toda rosa. E galerinha, se você ainda não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo no canal. Ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo e... deixe o like, Blocks! Vamos lá? Vamos lá! Oh, meu Deus do céu! Gente, sou eu! Não sei quem! Sarinha, você se transformou nela! A Ana Beth! Ai, eu virei o vovô! Meu Deus, eu acho que a pior coisa que tem é ficar preso com essa Vandinha, essa linha. Verdade, né? Vamos fugir logo disso aqui. Vamos fugir logo disso aqui. Ai, vocês me jogaram longe. De nada. Agora, essa linha dessa Vandinha. Aperta espaço, vovô. Eu não acredito que eu vou ter que fugir com vocês dois assim, desse jeito. Meu Deus, vamos logo, Vandinha. Ai, só eu que vou normal mesmo. Olha, Vandinha. Vandinha, você virou a filha do Barry? Ai, Deus, Deus. Mas, na verdade, todos nós devemos ser da origem do Barry, porque todos nós somos grandes. Mas a Vandinha que tá com a cara do Barry agora. Gente, eu virei o policial peidão, Vandinha! Ai, meu Deus, vamos fugir logo, velhinho. Eu tenho até um violino. Meu Deus. E olha a minha mãozinha, vocês viram minha mãozinha? A mãozinha tinha que ser gordona também, a mãozinha Barry. Meu Deus do céu. Olha, Papai Noel, vovô. Agora eu vou ter que te chamar de vovô, né? Porque você não é mais papai, Deus não. Me livre. Ô, tia feia aí. Peraí, gente. Olha, vocês viram um bebezão gigante? Meu Deus. Que isso? Ele tá mais gordo que ele já é. Vamos soltar muito peido, então. Maior do que já é, gente. Meu Deus do céu. Deve ser um peido muito fedorento, então. Sarinha ou tia feia. A galerinha ainda não deixou o like Blocks. Tem que falar com eles pra ajudar a gente a fugir daqui. Sério, gente? Estamos contando até três. Vocês têm que ter deixado, hein? Um, dois e três. Deixa o like. Então, vamos lá, galera. Agora essa é a minha voz, né? Porque agora eu não sou a Sarinha. E olha a minha perna fina. Ai, meu Deus. Todo mundo aqui tem problema de perna fina. Então. Vamos. Venha. Vai logo, Vandinha. Ai. É porque meu corpo está muito pesado. O nosso tá aí a gente consegue. Eu sou magrinha, na verdade. Olha, gente. É o outro vovô, o vovô 2. Meu Deus. Com o Barry com a vovó 2. É uma fusão terrível, meu Deus. Do Rebeca aquele peidão, meu Deus do céu. De três cabeças, olha o vovô 2. O vovô 1 ali. Olha, gente, tem as dois véias aqui. As dois véias estão aqui. A véia do telefone. Olha eu tentando escapar ali, ó. Fiquei preso. Ficou preso. Ué, mas você tá aqui. Eu sou mais esperto, isso aqui. Ó, gente, e o policial coelho, o Barry, e o Barry normal, eles estão juntos. Deus. O policial peidão de duas cabeças. É, e o Barry palhaço. É muito peido junto. Vamos gente, lá. E se você reparar, a Beth, ela tá segurando o telefone, né? Sim. E essa daqui também era pra estar, mas o telefone tá lá em cima voando, acho que bugar. Que eu chutei o telefone dela. E você chutou o Barry também, porque olha onde ele tá. Sim, eu arremessei ele lá. Meu Deus. O Barry vovô. O vovô Roblox Games. Oi. Esse daqui... é o burro que não consegue escapar. E você é o que vai escapar. É, eu sou o mais inteligente. O Evandinha riu. Você é esperto. Olha Papai Noel e Barry. Barry gente, de vovó. Eles e Barry. Vários vilões. E gente, Barry com professor. É o Barry com professor de férias. E o Barry de férias ali. Todos os Barrys presos. Todos os Barrys. Até os mundo. Outros. Até os outros. Todos né? os Barrys. De novo, outro velho. Eles gostam dessa velhinha. Tem três muito. Aqui. Vamos, gente, vamos. Gente, mas... tá! Agora que eu parei, eu sou a velha de Barry. Porque, olha só,
se você vê minha barriga, tá que nem como fica o Barry. E a velha é assim, na verdade. Você é a tia dele. Isso aí, Sarinha! Você é a tia Beth peidona! Eu tô até mais gorda, eu tô com o mesmo corpo dele, a mesma roupa. Você, isso aí. Isso aí, véi. Meu Deus, gente, que junção mais linda. Vamos embora. Gente, ninguém vai passar por aqui, se passar por mim. Oi, Barry! Aqui é o verdadeiro circo de... Ai, eu caí! Tem que apertar o botão, eu não apertei, meu Deus. Ai! Eu esqueci. Ah, eu achava que nem precisava. Eu também. Os bichos não nos pegam aqui porque nós somos um deles, né? Tudo culpa do vovô Blocks Games. Pensei que vocês estavam ouvindo já tô até aqui dentro. Aqui os bichos não nos pegam porque nós somos um deles. Isso mesmo, Sarinha. Olha, tá gostando tudo rosa, Bandinho. Olha, tem um aqui que tá caindo, você viu? Eu vou pisar nele. Cai. É o seu marido, titia Beth. Sai fora. Meu marido é aquele lá do asilo que não tá aqui. Ai, eu caí. Vamos, gente. Oi, tô apertado pra passar aqui. Olha o papai. Papai Blocks Games professor. Não. Mas gente, eu tô usando a minha peruca. Ai, que banheiro fedorento, gente. Esse banheiro só me fedendo. Ai, eu virei o Papai Blocks Games. A Sarinha virou o Papai Blocks Games professor, gente. É o marido da tia Beth. Sai fora. A tia Beth então é nada. É... Então vamos, gente. Sarinha, que fedor esse banheiro. Vamos o professor de férias e o Barry. Ai, gente, eu não passo no buraco. Eu não passo nesse buraco aqui. Eu passei. Eu consegui passar. Também você tá mais gordo ainda. O papai... Oi, amor, tudo bem? Nossa, você tá tão gordo assim. Vem cá, amor. Gente, eu não passo. Ai, Sarinha, eu virei também o professor. Ai, meu Deus, dois professores! É. Eu vou fingir. Eu prefiro me jogar na lava. Ué, mas você... Agora a gente até namora, professora. Não, professora, que não, professora? Olha, você viu, a gente deu uns beijinhos, né? Não. Agora eu sou o bebê Barry de verão. Eu sou o bebê, hein? Ai, eu não sou bebê peidão, não gosto não. Sai daqui. Mas eu sou seu filhinho, eu sou seu filhinho. Agora tudo bem. Agora é o professor Papai Blocks Games e o bebê de verão. É, isso aí. Olha meu cabelo, olha que o cabelo como é lindo. Isso aí. Vamos lá, vamos gente. Lá, olha! Gente! Nossa, a gente vai pegar a feira. Vem aqui! Que isso? O bebê roubou! Isso aí! Bebê roubou policial, gente! Oh, bebê não. Roubou policial? Bebê Barry roubou policial! Bebê peidão, policial. Eu te não, bebê peidão, Barry, policial, roubou! Roubou! Ele tinha roubado o policial, bebê Barry roubou o policial. Roubou de novo. Olha, gente, o policial com o professor de férias. De cabeça para baixo. Vambora, vamos, Vandinha. Lindo! Essa Vandinha só reclama. É verdade, só sabe reclamar. Você também, seu bundão. Eu não, eu sou professor. Barry gordo. Ué, mas ele não já era gordo? Esse daí é o mega ultra power gordo. É, porque olha aqui, vou dar um exemplo. O papai aqui, ó, tá gordo, tá? Eu não, eu tô magrinho. Aqui perto do Barry, como eu sou magrinho, ó. Eu sou magro. Meu Deus. É, perto desse gordo. Meu Deus, tem um leopardo aqui. É, não gostei de você não, senão eu te dava um beijo. Olha só, meu Deus, o pescoço dele gordão, assim, ó. É, dei um giro aqui, dei uma girada. Também foi dar, olha, gente. Deu aí, agora vamos subir a escada. Vamos lá. Vou dar mais um, gente. Vamos subir a escada. Agora eu tô doida, tô tonta. Ai, vem logo, Sarinha. A gente precisa escapar, Sarinha. Ah, aqui tá tão bonito, Sarinha. Coloridinho. Vamos, robô. Vamos escapar. Vamos, robô peidão. Vamos, robô peidão, robô. Vem, galerinha. Vem, robô peidão, vamos. Vandinha, conhece a música? Dandarão. Dandarão. Gente, o elevador tá muito pesado. Eu queria cortar o barato de vocês. Não, vai tá pesado, ninguém quer nem subir. Óbvio, né? Só tem gordo aqui. Você aqui tá muito gorda, Vandinha. Gente, peso máximo, 100 quilos. Tem alguém com mais de 100 quilos? É você, Vandinha. Eu tô magrinho. Olha só, peraí. Eu consigo ver. Finge que esse elevador é uma balança. Ó, o papai...
300 quilos. Agora, sai daí. Agora é a Wandinha. Deixa eu ver a Wandinha. Wandinha, 350 quilos. Que isso? Agora deixa eu ver eu, 200 quilos, porque eu sou um bebê ainda. O elevador então, só suporta 100 quilos, então a gente vai ter que reiniciar. Vamos reiniciar. Reiniciar, porque senão não vai aguentar nosso peso, gente. Param, param. Não, vamos lá. Agora isso eu tô de Wandinha de novo. Agora eu tô me sentindo os 500 quilos mais leve. Eu tô tão aliviada por causa daquela barriga. Ai, eu também, gente. Tô me sentindo bem mais leve. Wandinha, olha o que você fez. Gente, é muito ruim andar muito pesadona com muito peso. Wandinha, para de pular aí. Wandinha, olha o que tá acontecendo. Eu tô pulando, eu vou pular. Gente, ou eu sou o BR Leopardo agora. É o BR Bonito, o nome dele, ó. Berry Bonito. Berry Bonito, sendo que não é nem um pouco bonito. Eu agora virei o Berry Bonito. Berry Bonito. Agora vou tomar aqui um energético. Agora eu sou o leopardo mais rápido. Da onde eles tiraram que isso é bonito? Ah, é? Agora você não precisa tomar o refrigerante, né? Você não precisa mais tomar o refrigerante, né? Porque agora você é um leopardo, certo? Mas eu sou um leopardo pesado. Ah, tá aí, você precisou, né? Porque é por causa da sua gordura, você não consegue. A barriga tá pesando. Você nem consegue correr. A barriga pesa em determinados momentos. Ai, Sarinha, agora me espera, Sarinha, ok? Ok, Wandinha. Você tá conseguindo ir, Leopardo? Tô indo, até o céu. Também ele não é muito rápido, nem precisa do refrigerante, né? Não, eu não tô conseguindo ir, gente. Cheguei! Aê, chegou até que enfim, hein? Vamos lá. Até que enfim, hein, Leopardo gordão. É, depois de um ano, né? Eu sou um gatão, rapaz. Um gatão do lixão. Leopardo gatão virou gordão. Leopardo gatão virou leopardo gatão do lixão. Essa minha barriga aqui é meu charme. Ah, não é do lixão não, né? Porque se fosse do lixão ia ser um vareto. Ai, meu Deus, gente. Não tô legal não, vou reiniciar aqui. Ai, tá legal não, por quê? Tá doente? Ah, não, voltou normal, voltou. Gente, a Wandinha tá doente, gente. Não, eu tô doente nesse negócio aqui, todo coloridinho. Olha, até os telefones. Ah, só tava agora, né? Gente, só foi... eu não tô podendo pegar a escada. Por quê? Não consegue? Não. Ai, sua gordura não aguenta, né? Não acredito nisso. Ai, mano. Eu sumi com a minha escada, gente. Eu coloquei lá dentro do chão. Ai! Epa. Ó. Agora eu vou tentar subindo. Agora eu vou tentar cair de novo. E aí, leopardo, tá vindo ou é o papai que tá vindo? É o papai. Então vem, papai! O leopardo não aguentou a escada. É, né? Epa! Sarinha, tá aqui. Quer? Ela tá voltando pra pegar a escada. Sabe como essa sua filha é, né? Tinha que ser sua filha, ai, ai. Tinha que ser filha do papai e da mamãe Brox Games. E se fosse minha, levava uma surra. Mas você é, sabe o quê? Você já foi a minha mãe, sabia? Meu mãe, sai fora. Eu já fui sua mãe. É, você já foi minha mãe. Mãe, mas aí o papai se apaixonou pela mamãe Brox Games. Ele te abandonou. E aí você ficou com o Tyler, mas o Tyler te abandonou. Eu vou passar aqui. Não, gente, eu tô conseguindo. Deixa eu andar, eu tô andando, hein? Andando, eu vi você pulando, Wandinha. Espere por mim. Vamos esperar o papai. Tô chegando. Esperar o papai. Agora eu vou assim. Ai, gente, isso? Olha o que eu virei. Que? Meu Deus. Eu virei. O bebê do mal. Bebê do mal. Meu Deus. Mas apesar de eu ser a Wandinha... Apesar de ser a Wandinha, eu sou boa, eu não sou malvada. A Wandinha não, você não é já malvada. Matou duas pessoas na série. Mas eu sou boa mesmo assim. Você matou duas pessoas, você porque já enterrou. Eles mereciam. Então você é malvada. Não foi na Wandinha, não, isso aí. Ai, menino bugaio. Bebê malvado. Daqui a pouco eu também vou virar. Eu queria ser o Poseidon. Cuidado comigo. Ai, caí. Eu queria ser o Poseidon. Essa Wandinha já me atrapalhou já. E você, Wandinha? Eu te atrapalhei? Você queria ser o anjo, o diabinho ou o Poseidon? Poseidon, Sarinha. Poseidon. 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 Poseidon.
Ponsendom, né? Isso mesmo, Sarinha, tá certo. Ele não tem dom, esse pão. Gente, vocês já viraram as válvulas? Estou virando. Eu já virei. As três? Uhum. Não, mentira. Ela virou duas que nem eu. Não. Ai, ai, ai. Gente, esse bebê aqui é muito bugado. Eu cara. Já virei tree. Ué, Vindinha! Ainda tá o quê? Na segunda válvula? Ai, ai, comédia. Subindo, eu toma. Acho não, eu já apertei as três. Eu e acho. Eu já passei. Eu tenho que subir aqui a escada agora. Pronto. Ai, mas que agora eu vou conseguir ai, subir, ai, gente. Bandinha, bebê. Tô indo. Ai, meu Deus. Ai, gente, essas asas dele aqui me atrapalham muito. É só você voar. Não, mas eu não sei voar, Sarinha. Ah, é porque você é muito humilhada. Não, eu sou muito humilhada nada. É sim. Não é sim. Sou, não. É sim. Vem, bandinha humilhada. É sim, por mim. Vem, bandinha humilhada. Cala a boca. Vem, a bandinha humilhada. E agora? Vocês estão me atrapalhando. Ela está sendo humilhada. Vamos. Vamos. Ai, essa sua gordura, hein, bandinha humilhada. Gente. Ai, gente, olha, berry de negócio. Ai, caí. Oh, meu Deus. Cancelar. Vamos. Meu Deus! Gente, eu acho que eu não vou conseguir passar de. Ah, é porque você é muito noob, né, mal. Querida? Vandinha humilhada. Já cheguei, gente. Eu que humilhei agora. Porque você é o quê? O Barry de negócios? Não, eu sou o papai. O papai é demais. Vou ter que reiniciar, gente. Não dá pra passar desse. Tá bom, Vandinha humilhada. Gente, tem como eu obter o Morph? Não, vai obter nada. Olha, gente! O que é isso? O que você virou? Chica van, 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 chica vampiro. Chica... É o vampiro? Não. É a Chica vampiro? Não, eu não sei o que é. Meu Deus! Socorro! Que isso? Eu virei, gente, um patinho. Eu queria ser o Poseidon. É o policial com lá. Gente, mas Sarinha, você ficou muito feia, você tá rosa. Chica van. Gente, eu virei o professor do bebê, passarinho. Eu vou vomitar. O que é isso? Uma mistura de todas as coisas. Vocês vão pular aqui, vocês vão ficar bugados. Cuidado. Eu aí. Não vou conseguir nem pular aí, eu acho. Não fiquei. Cuidado pra não bugar. Eu não tô conseguindo, não, gente. Cuidado. Não. Aê, conseguiu. Não. Vem, quase que eu bugo. Cuidado pra não bugar, hein? Ai, esse seu fogo, meu! Ai. Agora, gente. Cuidado pra não bugar. Vai meu bugar, Deus, o meu Deus, Barry o mendigo. Gente. Barry mendigo carregando lixo. Não, mas fome ele não passa, né? Mendigo, mas fome ele não passa. Mendigo, gente. Tá parado ele. Gente, o meu tá parecendo assim, Gary os pobres. Então, Gary os pobres. Ele, Gary ele os tem... pobres. Gente, o meu ele tá parado. Esse o meu é, também. É dos pobres. É? Por que o meu não tá não parado, não? O meu tá correndo atrás de mim. Vou matar ele, né? Gente, mas tipo, ele é mendigo, né? Mas com fome ele não passa, né? Não tô entendendo esse mendigo, não. Ah, meu Deus, ele tá quase me pegando, gente. Ai, meu Deus, ele tá quase me pegando. Matei. Matei também, gente. Olha só, gente, tá empurrando ele. O seu mendigo, né? Os pobres. Gente, o meu não abriu o portão, não. O meu também. A Sarinha também não. Vocês têm que matar ele, gente. Mas eu já matei. Então vocês vão ter que reiniciar. Reinicia. Ah, não. Mas e o meu bicho tão lindo da Chicagão? Não sei de onde eu inventei isso. Vai perder. Agora guerre os pobres. Mendigo que não passa fome. O mendigo que não passa fome. Vive na cozinha, né? Não passa fome, né? Verdade. Então por que ele é mendigo? O povo não dá dinheiro pra ele, não? Ele é rápido, esse mendigo. E ele pede pra... Ele é mais rápido que o cozinheiro. Vai lá, Sarinha, quero ver. Passa pelo Guerreiro dos Pobres. Já passou? Não, às vezes já. Ela já passou. Já passei. Então já matei passou. Aquele mendigo que não passa fome. Agora? Então vamos passar agora aqui pelo portão, gente. Vamos lá.
vamos lá. Agora nós estamos normais, todos nós três. Ah, que bom, né? Estamos normal agora. A Wandinha continua normal. Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God! Não! Sarinha! Ai, ai, ai. Sarinha está sendo humilhada agora. Está sendo humilhada. E agora, querida? E agora, hein? Ah, tá. Eu estava fazendo essa acusação, tá, querida. Agora você que foi humilhada, né? Porque você descobriu que, Sarinha, na verdade, eu estava fazendo essa acusação. Sarinha, os humilhados serão exaltados. E o que é exaltado, meu filho? Explica aí. Exaltado é engrandecido. Obrigada, professora. Ih, meu Deus! É o laser! Óbvio que é o laser! Você não sabia, não? Ai, meu Deus. Papai humilhado! Eu já passei, fui a primeira. Tchutcha, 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 tchutcha. Tá bom, gabadora, tudo bem. Cheguei! E você? E você ficou andando no laser, querida, enquanto eu fui parada. Então eu que sou a lenda. Quase, hein? Sarinha vai conseguir, será? Não. Sei não, hein? Será que Sarinha vai ser humilhada? Sei não, hein? E agora, querida, você foi passou. Parada? Porque eu não vi você indo parada, não. E agora, você eu que foi humilhada. Parada. Não foi eu parada. Fui parada, eu vi. Queridinha, eu fui. Eu vi, você não foi parada, querida. Então você que está sendo humilhada, né, papai? É. Né, papai? Nada. Essa Wandinha sabe de nada, Sarinha. Sim. Papai, você tem que ficar do meu lado. Wandinha humilhada. Você é uma puxada, Wandinha. Wandinha humilhada. Haha, bem feito, papai. E eu não caí agora. E, ai, deixa eu esperar a Wandinha, tá muito lentinha. E agora, Wandinha, Wandinha humilhada, o que você diz? Wandinha. Olha, eu vou ficar de mal de você, Sarinha. Ai, que medinho, vai fazer o quê? Vamos lá, gente. Tá? Deixa eu Nossa, que Uia! Medo, que Meu medo. Meu Deus, o bebê... Ai, o palhaço dele. É o palhaço do mal. Ai, ai, que soninho. Deixa eu matar ele. Vamos destruir ele, gente. Vamos. Já destruiu um braço, Wandinha? Eu já, querida, humilhada. Ai, eu tô quase morrendo. Ih, tá sendo humilhada por ele. Tá sendo humilhada por ele. Aê, conseguimos! Aê, Wandinha. Vamos escapar. Vamos lá. Olha, Wandinha, tudo preto aqui, olha. Isso, preto? Isso aí, Sarinha. Haja Wandinha. Assim que é bom, assim que é bom. Wandinha, por que o seu nome não é Black? Sarinha. Blackzinha. Não fui eu que escolhi. Olha, agora. Gente, ali eles voando. É mesmo. Dá um tiro lá. Vamos lá, gente, vamos subir. Eu dei um tiro pra lá. Vamos subir e vamos pegar o helicóptero. Vamos embora. Quem vamos ver quem é mais rápido. Quem chegar primeiro vence. Vamos lá. Vamos ver quem chega primeiro. Já passei a Wandinha. Por que você tá correndo rápido assim? Eu não tô correndo rápido. Tá sim. Ah, sim. Eu não tô. Tá mais rápido, gente. É. Tava atrás. É porque quando você é melhor em parkour, você consegue ter uma habilidade de correr mais rápido. Ai, caí. Ah, que papo furado. Mas é verdade. Ah, eu caí por causa de vocês falando. Ih, Wandinha vai ser a primeira. Óbvio que vai ser, eu deixei. A Wandinha venceu, galerinha! Ih, Wandinha humilhou. Já peguei até o helicóptero. Tchau, Wandinha. Wandinha humilhou nada. E eu te humilhei. Tchau, papai. Tchau, e eu humilhei você. Tchau. Tchau, o quê? Pra você nem aqui tá. Tchau, papai. Tchau, papai. Vou chegar. E o papai? Chegamos lá aqui. Na China. Aê! Mas então foi Olha isso, pessoal. Vamos esperar o papai. Vamos esperar o papai. Aqui. Aqui, papai. Dá pra virar os bichos? Eu virei. Aqui é a busanfa do vovô. Vou ajudar ele. Ah. Ai, não dá. Baixa na busanfa dele. Toma, toma, velho. Pá! Toma, velho, toma. Vamos lá. Mas...
mais. Então foi isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Já deixa o like, bloco, tchau. Tchau, pessoal. E não se esqueçam de se inscrever no canal. Tchau, pessoal. Até a próxima. Tchau.